Olha só, galera, vou ver aqui se ele tá ferido. Acho que não tá, não. Sai daí, Gustavo. Pula em tu. Olha só. Galera, é uma espécie aqui, ó. Eu tô mandando meu menino sair daqui porque ele tá assustado devido aos cachorros. E aí, pra talvez em defesa, né? Ele pode querer morder, né? Que ele tem umas presazinhas bem afiadas. Mas é um bicho que não ataca o ser humano. Ele não ataca, só se mexer com ele. Se mexer, infelizmente, todo animal, quando você mexe, ele tem a reação de defesa, né? Isso aí, ó. Ele tá assustado, tem que tirar ele daqui. Os cachorros pegar ele, que aqui no sítio eu tenho muitos cachorros, né? Que é um sítio afastado. Olha só aí, ó. Vê que o bichinho tá bem assustado. Achei que ele tá quieto. Se ele tivesse assustado, ele. Tá vendo? Não sei daí. Ele é bonito, viu, ó. Importante aí, né? Conhecido como uma gambá, né? Conhecido como uma caçada. Então é isso, galera. Registrando pra vocês aí, vou resgatar ele agora, viu? Não dá pra me resgatar ele gravando, porque eu vou ter que amarrar os cachorros, né? Pra poder não correr atrás dele. Então é isso aí, meus amigos. Fique com Deus, que Deus abençoe vocês. Não mata essa espécie, tá certo, galera? Não mata. É muito importante. Olha só, ele gosta de comer um ovo, mas ovo de galinha, galera, é assim. Ele come hoje, amanhã a galinha põe dois, três, não faz falta, né? Vocês têm que ver também que ele mata cobra, né? Ele se alimenta de cobra, como a cobra coral, como essas outras espécies de cobra venenosa, ele pega e se alimenta. Aí já livra vocês de outro predador mais perigoso. Então, não mata essa espécie, é uma espécie muito dócil. Você vê que eu tô bem pertinho, ó, não me atacou, tá certo? Então é isso aí, fique com Deus, galera. Valeu, até o próximo vídeo.